Você sabia que aquela batida seca quando seu carro passa num buraco pode ser um sinal claro de que o terminal de direção já era? E o pior, tem muito mecânico por aí cobrando caro para trocar uma peça que você mesmo pode trocar na sua garagem, sem mistério, sem ferramenta especial e sem gastar uma fortuna. Olha só como é simples. Primeiro passo, você vai levantar o carro, apoiar com segurança e soltar o parafuso do terminal de direção. É aquele ali, ó, que prende ele na manga de eixo. Tirou o parafuso? Bonitinho. Agora vem com o martelo e dá uma batidinha de leve, só para soltar ele da peça. Desencaixou? Pronto. Metade do trabalho tá feito. Agora você roda o terminal, igual você tira uma tampa de garrafa. Tirou ele? Dá uma olhada na condição dessa peça. Olha isso aqui, família. Todo estourado, folga para todo lado. E é por isso que seu carro fica sambando quando pega uma valeta. Mas calma que tem mais. Se você levar num mecânico, esse trampo simples pode te custar de 130 para cima. E dependendo da oficina, vai fácil para R$ 200. Mas aqui você gastou só o preço da peça, que você compra nova na autopeça e instala em 15 minutinhos. Agora pega o terminal novo, rosqueia no lugar do velho e encaixa na manga de eixo, coloca o parafuso e aperta. Pronto. Seu carro agora tá firme, sem barulho e você com dinheiro no bolso. Deixa aquele coração aí, família. Compartilha essa dica, porque tem muito pai de família que tá sem grana e não sabe que pode fazer esse trampo em casa. E se quiser mais dicas como essa para deixar seu carro novo sem deixar seu bolso vazio, comenta aqui embaixo. Quero aprender mais. Tamo junto.